Fala galera, mais um vídeo pro canal aí. Se puder dar um like, se inscrever, ativar o sininho aí, a gente agradece, tá ok? Galera, chegou esse veículo aqui, o cliente me ligou aí, falou comigo que o motor de partida ficou direto, ligou e o arranque entrou junto e ficou girando com o motor aí, certo galera? Vou tirar o motor de arranque aí para dar uma avaliada. Pode ser o garfinho do impulsionador que quebrou, pode ser o próprio automático lá, ou o Bendix que está agarrando, entendeu? Inclusive chegou meu ajudante aí para me dar uma força aí, ó. Aí deixa eu te falar, galera. É um motorzinho Fire, tá? Isso também pode ser o cilindro de ignição que não tá voltando lá dentro. Mas eu já dei umas partidas aí, já dei umas 5 partidas no veículo aí, não agarrou não. Inclusive eu já deixei até o cabo da bateria frouxa aqui, que o rapaz me ligou, já pedi para ele fazer o procedimento. Já deixar frouxo, porque aí qualquer coisa ele desligava aqui. Aí na rua lá ele mesmo fez o socorro dele. Ele desligou, o arranque soltou e conseguiu dar a partida de volta, não agarrou, ele veio embora. Trouxe o carro. O carro tá aqui na oficina, tá? Lembrando que pode ser lá dentro, o cilindro, pode ser o comutador da ignição, ou pode ser o próprio arranque com o garfinho quebrado ou o Bendix agarrando, o próprio automático, entendeu? Eu vou tirar aí pra gente ver o que vai fazer. Valeu? Aproveitar e botar o meu ajudante aí pra ajudar aí. Valeu galera, daqui a pouco eu volto. Aí galera, tirou o arranque, prendi aqui no torno, tá? Lembrando a vocês que tá dando a partida legal, ele tá girando legal. Depois vou fazer um teste pra vocês verem aqui. De cara aqui, pessoal, eu já olhei que ele tem um defeito aqui, ó. Vou ver aqui o Bendix, ó. O Bendix está praticamente solto, tá vendo, galera, ó. Vê se vocês escutam o barulho aí, ó. Tá vendo, galera? Ó, de cara, não desmontei nada ainda. Não pode ter essa folga aqui, ó. Ele tem que recolher e ficar lá, ó. Tá vendo, galera, ó. Pode ter quebrado alguma coisa, pode ser a molinha do tensionador, pode ser o garfo. A gente tem que desmontar para avaliar, tá? Inclusive eu vou dar a partida nele para vocês verem qual... Ele não está falhando na partida. O defeito aí que ele acionou lá, deu a partida no carro e não voltou, ficou junto com o motor. A sorte que o rapaz tem experiência, escutou barulho diferente no veículo e tentou desligar. Ele desligou o veículo lá dentro e continuou, entendeu? O que ele tem que fazer? Soltar o cabo positivo da bateria para cortar tudo. Aí parou de alimentar o motor de partida, ele desligou, entendeu? Depois ele ligou de novo e já tinha descolado para ele conseguir chegar até aqui na oficina, tá? Vou dar a partida aí para vocês verem que o motor de arranque está partindo legal. Ok, galera? Aí, ó. Tá partindo legal. Eu vou apontar ali no bendito para você ver como é que tá oscilando. Olha lá, quando desliga ele fica oscilando. Tá vendo? Ele vai e volta, ó. Vê se vocês conseguem ver. Olha lá como é que ele oscila, tá vendo? Ele vai pra frente e pra trás lá, depois desligado, ó. Nessa folguinha que ele dá aí, é justamente a que ele fica agarrado lá na cremalheira, valeu? Aí dá esse problema aí. Isso aí pode acontecer com qualquer motor de partida, tá? Qualquer arranque. Entendeu, galera? Vou desmontar ele aí pra gente ver. Pessoal, vou tirar primeiro o automático. A gente tá com suspeita aí dele tá acionando e não tá voltando. O automático costuma trabalhar com a mola aqui dentro, tá? Essa mola pode estar fraca ou pode estar quebrada. Aí eu vou soltar logo essa automática aí pra gente já tentar dar o veredito aí. Quando não, a gente desmonta o resto. Tá ok, galera? Mas de qualquer forma eu vou desmontar ele pra conferir como é que tá as escovas, ver direitinho aí. Lembrando, pessoal, que tem que ser uma chave Phillips com aço bom, tá? Pra você não raletar os parafusos Phillips. Tem veículo que aqui é um parafuso Torque. Esse aqui no caso é Phillips. Isso é uma chave com aço bom, senão não tira não. Solta logo ali o 13 ali atrás.
Quero conferir aqui para ver se a mola tá no lugar. Vou ver se está quebrada. Aí pessoal, acabei de desmontar tudo, tá? E onde eu suspeitava tá o defeito mesmo, tá? O garfinho aqui, ó. Tá vendo? Eu pensava que era até o garfinho, mas não é, ó. Tá vendo? Esse anel deslizante aqui dentro do Bendix. Tá vendo? Olha lá, ó. Tem um anel deslizante que trabalha ali dentro, aquela argola ali, ó. Derreteu, tá vendo? Quebrou. Aí ele impulsiona e não traz, tá vendo? Ó, ele só impulsiona, não traz de volta, tá vendo? O defeito do motor de arranque era esse. As escovas eu tirei, tá tudo legal, tá vendo? Tudo legal as escovas. A molinha ali do posicionador tá legal. O buchamento também tá legal. O defeito então era esse, pessoal. Vou encomendar aí e vou montar, tá? Um lugar pra gente colocar no veículo de novo. Aí pessoal, chegou a peça, tá? Tirei da caixa já. Tá aqui, ó. Olha. Tá até diferente a cor do... Esse anel aqui de pegar o... Esse anel deslizante, né? De pegar lá o garfo. Tá vendo? A mola ali dentro parece ser mais reforçada. Aqui o outro, ó. Esse é o que saiu, tá vendo? Uma mola mais simples lá, um êmbolo só lá. E aqui esse... Tá vendo, pessoal? Ó. Ela perdeu a haste dela ali, ó, a base. E pulou fora. Tá vendo? Se vocês perceberam, ó, ela mexe para um lado e para o outro. Tá vendo? Mas não há possibilidade dela sair, ó. Ok, galera? Vou montar aí para daqui a pouco fazer o teste no arranque aí. Antes de colocar no lugar. Aí, pessoal. Já montei o arranque, tá? O tal do defeito que tinha, tá vendo? Ó. Vou plugar lá para vocês verem, ó. Aí, pessoal, ó. Eu puxo e solto, ó. E volta, tá vendo? Volta de uma vez, ó. Não tem mais um defeito de ir ficar frouxo ali, tá vendo? Não fica mais frouxo, tá firme. O defeito era aquela peça mesmo, né? E ficou no esquema. Vou dar a partida aí no arranque aí e colocar no lugar lá, tá? Sem sombra de dúvida que vai funcionar e sem problema com o carro. Aí. Tá vendo, pessoal? Olha lá. Olha a ponta. Ela vai e não oscila mais. Se você perceber, ó, a ponta do bendito não oscila. Tá ok, pessoal? É só isso aí por enquanto. Um abraço pra vocês aí. Fique com Deus.